Logo na entrada, painéis com fotos de antigos lugares de Caxias, espaço reservado ainda para peças do tambor de crioula, Pumba Beboi, conhecer um pouco mais da nossa cultura. Bom, a ideia desse stand do CEFOL é trazer um pouco do que a gente oferece lá no CEFOL para o pessoal conhecer. A gente oferece um pouco da cultura popular maranhense de Caxias. A gente trouxe para o Arraial para as pessoas olharem, tirarem foto e verem o que a gente tem para oferecer lá no centro de folclore. No Parque da Cidade, a estrutura faz parte do Arraial Vila Junina, organizada pela Prefeitura. Perspectiva para quem trabalha na comercialização de diversos produtos, como esta estudante. A nossa intenção está sendo arrecadar fundos para a nossa formatura, né, e a nossa perspectiva de público cada vez melhor. Na área destinada às apresentações, dois palcos, um para as bandas, outro para os grupos folclóricos, quadrilhas, além da jardineira, desta vez transformada no Expresso do Forró. Dona Nezília se sente orgulhosa por fazer parte de uma dessas atrações. Apesar da nossa idade, é a gente mostrar que idade não tem limite para brincar, para expandir a sua criatividade. Através da dança a gente mostra tudo. A festa junina no Parque da Cidade tem duração de 7 dias. Responsável pelo evento, o prefeito falou da estrutura e o objetivo de valorizar as atrações da terra. Seremos as bandas caxienses aqui no nosso arraial, teremos a valorização de todos aqueles que participam do São João, que sejam os bois de Caxias, que sejam as quadrilhas estilizadas ou as quadrilhas juninas, sejam as mirins.